Olá, está começando mais uma edição do programa Opinião, o seu programa de debates e entrevistas. Meu nome é Ney Herman e muito obrigado por permitir que eu entre em sua casa neste momento. O tema de hoje, direitos do consumidor. Comigo no estúdio está o coordenador do PROCON de Ponta Grossa, Edgar Hanf. Muito obrigado pela sua presença. Eu que agradeço, Ney, é uma satisfação estar com você aqui nesse programa Opinião. Agradeço novamente porque eu sei que sua agenda é muito ocupada. Nós voltamos em instantes com o programa Opinião. Por favor, fique conosco. Olá, estamos de volta com o programa Opinião. Este é o segundo bloco e o tema de hoje, direitos do consumidor. Comigo no estúdio está o coordenador do PROCON de Ponta Grossa, Edgar Hanf. Edgar, nós conversamos anteriormente por telefone falando justamente sobre aspectos que têm sido modificados ao longo dos anos na legislação, indo além do Código de Defesa do Consumidor. O consumidor que sempre foi a parte vulnerável nas relações comerciais no Brasil, isso do ponto de vista histórico. E agora, no dia 11 de setembro, o Código comemora 25 anos. Tem uma geração inteira que nasceu protegida pelo Código de Defesa do Consumidor. Mas será que essa geração realmente conhece os seus direitos? Será que a população brasileira, pelo que você nota agora como coordenador do PROCON, sabe exatamente quais são os seus direitos e deveres? Na realidade, Ney, há um aumento muito grande no grau de conhecimento do consumidor com relação aos seus direitos. O que nós ainda encontramos, infelizmente, também num grau bastante elevado, é uma resistência muito grande ainda de parte do fornecedor, dos fornecedores, ou seja, do comércio, do prestador de serviço, do industrial, do fabricante, da assistência técnica, em atender a demanda do consumidor da forma mais ágil e adequada. Então, para isso, estão sendo necessários ainda, mesmo passados 25 anos, alguns ajustes na legislação de orientação e proteção do consumidor. Isso vem sendo feito com muito cuidado, com muito critério. E eu lamento por isso, porque, por si só, o mercado deveria, a relação consumerista, a relação de consumo, já deveria ter chegado a um nível tal de equiparação, a um nível de equidade, a um nível de proximidade, a um nível de balanço. E isso ainda não existe. E é para suprir essa diferença, essa falta de equilíbrio, que entram os órgãos de defesa do consumidor, como o PROCON de Ponta Grossa. Eles têm uma procura diária muito grande, o PROCON de Ponta Grossa. Em média, quantas pessoas passam por lá? Existe um cálculo em relação a isso? Sim, nós temos estatísticas bastante precisas. Nós tínhamos uma média até outubro de 2014, de 74, 75, quase 75 pessoas ao dia. Nós tivemos um incremento bastante sensível e hoje nós estamos batendo 86, 87 pessoas todos os dias, de segunda a sexta-feira, das 12 às 18 horas. Atendimentos individuais, atendimentos pessoais. Fora isso, nós atendemos ainda um volume bastante grande de consultas, pedidos e reclamações por telefone, por e-mail, por SMS, por WhatsApp. Há uma procura bastante grande além desses registros. Né? Mas o registro formal, o registro do consumidor que chega fazendo sua demanda, sua reclamação, hoje nós estamos na faixa de 86, acredito, quase 86. No que se refere agora às reclamações, quais são as mais comuns? Prestação de serviços. De uma forma geral? De uma forma geral. Prestação de serviços, serviços contratados com empresas de telecomunicação, com empresas de fornecimento de dados, com empresas fornecedoras de sinal de televisão, com empresas prestadoras de serviços em geral. Serviços são campeões, né? O pessoal não costuma classificar isso como serviço. Não é telefonia, por exemplo. Telefonia é uma das áreas mais cruciais nesse processo. Mas é justamente o serviço, não o produto. Na realidade, a grande queixa não é o produto em si. Ou seja, não é o telefone celular, o chip, o papel, não. É o serviço que é prestado, a forma como o serviço é prestado. Da mesma forma, as empresas de TV por assinatura. Né? A grande reclamação não é o aparelho, não é o sistema, nem o sinal. É o serviço que é prestado. A continuidade, a manutenção, o equilíbrio, a qualidade. Então, serviços. Em média, a prestação de serviços representa, acredito eu, se nós colocarmos aí os serviços das instituições financeiras,
talvez 60%, 70% das demandas e reclamações que nós enfrentamos lá. Entre as empresas de telefonia, que existe uma reclamação muito grande, existem queixas em relação a cobranças indevidas, não? Muitas, muitas. Perceba o que é a cobrança indevida. Né? Nós partimos sempre do pressuposto de que o consumidor, quando nos apresenta uma dúvida sobre determinada cobrança, ele está classificando aquilo como uma cobrança indevida. E, automaticamente, para o PROCON passa a ser, dada a comprovação, uma cobrança indevida. Então, cobrança indevida é uma das muitas formas de prestação indevida de serviços que geram reclamações e demandas junto ao PROCON. Eu acho que já foi pior. Né? Eu acho que, gradativamente, essas empresas de telefonia têm melhorado, pelo menos, eu espero. Porque existem experiências que são surreais. Algo que aconteceu comigo, que foi muito surpreso, um dia ligaram na minha casa perguntando se eu estava bem. Né? Oi, Sinei, tudo bem? Tudo. Né? Então tá bom, até logo. No mês seguinte apareceu na minha conta uma série de serviços inteligentes, né, que eu não tinha solicitado. Então, é uma coisa bastante absurdo, comum, né? Que as pessoas acabem recebendo... adquirindo, vamos dizer, sem querer ou sem a manifestação expressa da sua vontade, pacotes de serviços. Né? Daí a gente entramos novamente na cobrança indevida. Mas se houve melhora, houve sim. As empresas de comunicação, talvez em função das reiteradas posições, tanto sustentadas pelo Serviço Sistema Nacional de Defesa do Consumidor, quanto pelo Poder Judiciário, acabam se tornando mais flexíveis e têm atendido num volume bastante, bastante produtivo, bastante positivo, inclusive, a esse tipo de reclamação. Uma outra queixa que eu imagino, além de cobranças indevidas no que se refere às empresas de telefonia, deve ser a qualidade do serviço prestado, ou seja, as ligações não são completadas, o serviço de internet não funciona. Reclamações nessa área também são bem comuns, eu imagino? São. E aí você chega na cobrança indevida, porque... Se eu contrato um pacote de dados e esse pacote de dados não me é entregue, ele é cobrado. Então, a cobrança é indevida. Eu tenho o direito de ser ressarcido ou de ter abonado na minha fatura o serviço que não foi prestado. Se eu compro um combo TV, internet e telefone fixo, por exemplo, se o telefone fixo não funciona, é evidente que o combo tem que ter o desconto do serviço que não foi prestado. Uhum. Né? Então, isso é também cobrança indevida, não tenha dúvida, e há um volume bastante expressivo disso. Então, basicamente, pelo que você descreve, as empresas continuam se aproveitando da fragilidade do consumidor. Porque muitas pessoas tiveram acesso ao mercado de consumo, e tem toda uma geração de novo que não lembra disso, né? Depois do Plano Real, ou seja, depois da implantação do Plano Real, muita gente, literalmente muita gente, subiu da classe D para a classe C e passou a ter acesso a uma gama variada de produtos e de serviços. Telefonia é um dos mais, como eu posso dizer, buscados pelas pessoas, mais procurados pelas pessoas, e a compra de celulares identifica isso e registra isso de maneira bem, bem clara. Eu acho que o Brasil é um dos países que mais compra celulares, a população brasileira é uma das que mais compra celulares no mundo, se não a primeira, não tenho certeza. Não compra só celulares, compra celulares e compra chips. Para cada 100 paranaenses, há 175 linhas telefônicas. Linhas de telefonia móvel. Ou seja, a maioria desses paranaenses tem mais de uma linha, tem mais de um chip. Né? Então a pessoa tem chip de uma tal fornecedora para falar com pessoas daquela fornecedora, que tem celulares daquela empresa, ou da outra. Então, de fato, é uma explosão muito grande no emprego da telefonia móvel, né? que chega às raias assim do... Absurdo, difícil, em alguns pontos. Difícil de compreender, e é um cipoal de informações e de pacotes de serviços. Imagine só que a operadora A oferece para você um pacote de serviços que contempla ligações dessa mesma operadora para outra operadora, ligações do seu telefone móvel para telefone fixo, pacote de dados, mensagens e acesso a redes sociais. Tudo com quantitativos diferentes. Certo? Então você já tem aí 4 ou 5 questões num pacote. Aí você tem 3 assinaturas, tem 3 chips. Você tem 3 operadoras.
cada uma delas trabalhando, operando com um pacote X. Você tem 15 opções. É bastante difícil para qualquer pessoa, mesmo que ela seja extremamente organizada, saber exatamente quantas ligações, quantos minutos de ligação eu posso fazer pelo chip A do meu telefone móvel para o telefone móvel da operadora B, e se eu usar o chip B para o telefone fixo, e quantas mensagens de texto eu posso mandar e qual o volume de tráfego de dados que eu posso ter. Então é muito. Nós chegamos a um patamar em que mesmo os marcos regulatórios, mesmo as intervenções, se tornam bastante lentas para acompanhar esse verdadeiro cipual de condições. É muito dramático isso mesmo. O que eu ia comentar, e você acaba de retratar exatamente um cenário que faz parte desse contexto, é que com a vinda dessas pessoas para o mercado de consumo, que bom que isso aconteceu, nós vemos pessoas que começaram a lidar com a possibilidade de fazer uma compra a prazo, de ter uma renda maior, de ter melhores móveis em casa, de ter equipamentos tecnológicos como celulares. E isso tudo fez com que essas pessoas passassem a se acostumar com a relação de consumo, que elas não tinham antes. Só que isso aconteceu de um período de tempo muito curto para cá. O Código de Defesa do Consumidor é de 90, o Plano Real é de 94. Então, nós temos ainda um mar sem fim de gente se adaptando a essa relação. Essas pessoas podem ser consideradas, pelo fato de não terem tanta experiência nas relações de comércio, vulneráveis, como diz a legislação? Não acredito, Ney. O volume de informações que pode ser acessado pelo consumidor hoje, colocar ele na condição de vulnerável, ele é hipossuficiente diante do fornecedor. Ou seja, ele tem menos condições, ele tem menos informação, ele tem menos poder de barganha do que o fornecedor de serviço. Por exemplo, o cidadão A diante da operadora de telefonia. Mas não dá para colocar como chegar nesse patamar. Até porque uma geração, 25 anos, um quarto de século, é bastante tempo para que sejam construídas algumas certezas, né? E nós tivemos, mesmo a partir da Constituição de 1988, uma construção social toda voltada para o resgate da noção de cidadania. Cidadania não é mais só o exercício do fato, o exercício das prerrogativas do brasileiro. A cidadania passou a ser também o exercício dos direitos que são inerentes à pessoa. Então, isso acabou construindo um cidadão muito mais consciente. Consciente, como você percebeu e registrou de uma maneira muito clara, consciente dos direitos que tem. Mas eu costumo lembrar, e faço isso com certa frequência, que, a exemplo de outras situações, na questão do direito do consumidor, não há só direitos, mas há deveres do consumidor, e deveres sérios. Porque, assim como em qualquer outra configuração, qualquer outra faceta do exercício da cidadania, não há um direito sem um dever correspondente. E para o consumidor, qual que é o dever do consumidor? Ir lá e pagar? Não. Não só esse. Não só esse. O dever básico e essencial do consumidor é exigir, por exemplo, que o fornecedor lhe entregue a nota fiscal. Começa por aí. Simples, uma coisa básica, uma coisa comezinha, uma coisa primária. Mas que quase ninguém exige. Por que que não exige? Porque não está incluído na nossa cultura fazer isso. As pessoas, muitas vezes, se sentem constrangidas de pedir a nota fiscal descritiva do que estão comprando. Não, olha, não, você pode me dar uma nota fiscal? Como se isso fosse uma ofensa. Pelo contrário, não é. É um dever ter eu pedir. E, ao contrário do que ocorre em outros países, não há uma cobrança tão pesada sobre o fornecedor que pode não dar nota fiscal. Né? Lembre sempre, a recusa no fornecimento da nota fiscal é crime. É crime, não é uma infração ao qual ele fez o consumidor. É crime. Crime sujeito à pena restritiva de liberdade. Né? Por quê? Porque num preço de qualquer produto que se compre, qualquer serviço que se adquira ou contrate, estão incluídos impostos. Ao
não exigir a nota fiscal, eu estou pagando por impostos que não vão ser recolhidos, que vão ficar retidos na mão de um eventual fornecedor. Então, exigir a nota fiscal faz com que eu gire toda a roda do processo, da condução fiscal. Eu vou gerar imposto, vou gerar emprego, vou gerar uma porção de coisas e não estou pagando mais por isso, porque já está incluído no preço do produto que eu estou levando. Essa é uma coisa que as pessoas não entendem, né? Sempre, o empresário, quando faz a precificação, ou seja, o preço final, quando ele elabora o preço final, ele incute na planilha de custos os impostos que está pagando. Os impostos, com toda certeza. Então, isso faz parte E por que as pessoas não pedem a nota fiscal? Legislação. Ah, não, porque eu acho chato a nota fiscal. Agora, com o predomínio quase das aquisições por meio eletrônico, cartão de crédito, cartão de débito, há uma facilidade maior, porque todos os lançamentos acabam sendo registrados, né? Mas ainda temos um longo caminho para chegar à totalidade das vendas e das aquisições de serviços e bens com tributação completa, eu acredito. Em relação a isso que você acaba de falar, eu acho que complementa o que eu fiz de comentário sobre o ingresso de pessoas recentemente ao mercado de consumo. Eu vejo as situações geradas pelo constrangimento de algumas pessoas em casos específicos. Por exemplo, entra numa loja, pega um determinado produto que achava ser um preço, está na fila para pagar, e de repente ela percebe que não era aquele preço, né, que o preço era maior, ou seja, que houve no mínimo um engano por parte da loja na hora de colocar o preço naquele produto que estava sendo vendido. No mínimo um engano, né? Qual é o procedimento nesse caso? A pessoa pode levar o produto pelo preço que foi anunciado? Pode. Sem problema não, algum? Não tem discussão. Está lá o preço indicado. É aquele preço? Ah, eu me enganei, não é 10, é 15. Está escrito 10, levo por 10. Ah, não posso fazer isso. Liga para o Procon, denuncia. Não precisa nem ser na hora. Saia dali, faça o registro que você puder, fotografe, pegue uma marca, pegue testemunha. Não precisa ser na hora. Vá ao Procon, faça a sua reclamação. Aquele produto vai ser seu pelo valor que estava indicado. Então, basicamente, era essa a orientação que eu gostaria que sim, você desse para a gente. E o fornecedor que se recusou ainda estará sujeito às penas previstas no Código de Defesa do Consumidor. E há um outro problema que você tangenciou aqui, né, ao mencionar a precificação. Se eu chego numa loja e encontro uma taça, um determinado produto qualquer, e quero comprar, mas eu tenho que pedir para alguém quanto que custa isso? A loja já está abusando do seu direito consumidor. Ela tem que indicar o preço unitário. Todos os produtos expostos para venda têm que ter preço indicado, ou nele, ou numa tabela próximo a ele, que seja de fácil visualização, perfeito entendimento. E não só, preço à vista, se houver preços em condições, em prestações e a taxa de juros incluída. Não tem isso? Denuncia para o Procon. Uhum. Alguns lojistas dizem que isso é inviável de fazer, etc. e por tal. Por quê? Porque não há espaço na vitrine ou coisa que o valha. Mas eu acho que é uma questão de arranjo, de criatividade. Eu espaço digo, tem, né? Inviável é submeter o consumidor, que é quem sustenta a cadeia produtiva ou quem alimenta esse comércio, à necessidade de recorrer a uma maquineta para conferir o código de barra ou a perguntar para alguém quanto custa um determinado produto que ele deseja. Qualquer produto. Um celular, um dedal, um automóvel, um navio, uma moto, um pneu, qualquer produto. Está no mercado, encontra lá uma gôndola sem preço. Acontece. É obrigação do mercado. Então, logo seja informado, recolocar o preço indicativo daquele produto ali de uma maneira clara e direta. Devolução de produto. Eu fiz a compra, digamos, deste tablet aqui. Fiz a compra desse tablet. Isso é um tablet, é um slide tablet. Fiz a compra desse tablet aqui e ele apresentou defeito no quinto dia de funcionamento. Eu posso ir na loja trocar direto, não preciso levar na assistência técnica, certo? Não. Não? Errado. Onde você comprou? Como você comprou? Você comprou na loja? Sim. Fui na loja, olhei o aparelho, abri, verifiquei.
se ele apresentou um produto no quinto dia útil, você usou desde o primeiro, no quinto dia útil ele começou a apresentar... No quinto dia seguido. Né? Qualquer tipo de problema. Leva para a loja, a loja recebe e pode enviá-lo para a assistência técnica. Eu pensei que até 7 dias haveria o direito de troca. Isso é o direito de troca automático. O direito de troca automático de 7 dias, o prazo de 7 dias de troca, existe para compras que são feitas no domicílio. Quando você compra pela internet ou quando você compra por catálogo. Ótimo esclarecimento. Quando você vê na televisão um determinado produto, liga lá no número da sistema de televendas. Eu quero comprar esse quadro, ou quero comprar essa máquina, essa joia ou alguma coisa. Quando chega o produto, isso era muito comum até muito pouco tempo atrás. Quando o produto chega, não é nada daquilo que parecia. Não é nada daquilo que a propaganda apresentou. Aí você olha, não foi isso que eu comprei. Eu comprei uma coisa bonita e chegou uma porcaria. Né? Então, quero devolver. 7 dias. Indiscutível. Não há. 7 dias, devolvo, o dinheiro volta para mim, acaba o problema. Na loja? Não. Na loja, não. Na loja, eu chego, pego o produto, observo o produto, recebo, levo para casa. Se ele apresentar qualquer tipo de defeito, mal função, mau funcionamento, apresenta o produto, ele pode ser mandado para a assistência técnica. Há uma mudança nisso, se você me permite, muito recente, agora, de 40 dias atrás, de que estabelecendo os prazos para esse envio do equipamento para assistência técnica. Antes recebia, no caso do seu tablet, tinha um problema, mandava para assistência técnica. Voltava, você recebia o tablet, começava a trabalhar, apresentava o problema de novo, voltava para assistência técnica, vinha para você. Não podia ficar mais de 30 dias na assistência técnica, ainda não pode. Passou de 30 dias, diga tchau para o seu produto que está com defeito, vá à loja, exija um produto novo ou o seu direito de volta, o seu dinheiro de volta. Mas no caso do tablet com problema, que foi uma, foi duas, foi três vezes, não existe mais isso. A legislação foi aperfeiçoada, como eu disse no começo, vem sendo aperfeiçoada à medida que o tempo passa. Foi aperfeiçoada agora, neste semestre, neste bimestre ainda. Agora um produto só pode ir para a assistência técnica para o conserto de um determinado defeito, uma única vez. Foi para o conserto, voltou sem solução, não tem mais. Não tem vai e volta, vai e volta, vai e volta. Não, uma vez. Não veio e não está a contento do consumidor. Não está satisfazendo o consumidor. Satisfazendo como? Dentro daquilo a que se propunha quando foi comprado, eu posso exigir o meu dinheiro de volta, com a devida correção, se houver, ou um novo produto igual ou similar. Se similar, um pouco melhor, daí eu tenho que fazer a complementação. Sim, tenho que fazer a complementação. Se similar, mas não tão completo, tem uma restituição? Sim, recebo a restituição. Na hora. Uhum. Essa nova cultura do fim, do vai e volta, vem sendo absorvida muito rapidamente pelas empresas. Então, é só o consumidor ter consciência disso, que ele consegue, ele tem possibilidade de exercitar esse direito bem facilmente. Ou seja, as empresas acabaram embutindo isso também no preço final do produto, né? Ou seja, o índice de quebra, vamos dizer assim, dos produtos que acabam sendo comercializados. Pelo menos eu acredito nisso. Em relação agora às agências bancárias, eu gostaria de falar rapidamente sobre elas, os bancos. As agências não, os bancos, as instituições financeiras, como um todo, não só os bancos, as instituições financeiras. Nós temos N problemas com cobranças do que é considerado pelo consumidor, em vários casos, como juro abusivo. Mas existe isso realmente? Foi desatenção do consumidor na hora de assinar o contrato? Porque você disse que vulnerável talvez não seja o termo, embora isso se encontre presente ainda no texto. No texto do próprio código. Do texto do próprio código, mas... É que a ideia que nós temos de vulnerabilidade é de alguém que não tem consciência, que não tem conhecimento, exato, não tem ferramental. O próprio código e o Sistema Nacional de Defesa do Consumidor já são as ferramentas. Ferramentas. Né? Mas, enfim, a pessoa se encontra, no mínimo, sem conhecimento daquele contrato que está assinando. Que é um contrato, é um instrumento jurídico, quando ele fecha um contrato de financiamento para a compra de um carro, de uma moto, ou então simplesmente de uma geladeira. E o juro é alto e acaba onerando esse consumidor.
de uma forma que ele não esperava acontecer. Ou seja, existe a possibilidade de entrar com uma ação contra a instituição financeira por juro abusivo? Isso tem dado retorno para o consumidor? Não posso chegar nesse pormenor, Ney, porque foge completamente da nossa alçada. Esse tipo de discussão é cabível, sim, para os serviços de... para o sistema inteiro de defesa do consumidor. O juro pactuado nas instituições financeiras é uma coisa bastante clara. Por exemplo, você sabe que o crédito rotativo do cartão de crédito cobra mais de 300% ao ano? 300% ao ano. Mais de 300% ao ano. O cartão de crédito, o cheque especial, por volta de 200% ao ano. É abusivo? Em que aspecto ele é abusivo? O custo do crédito no mercado chegou a esse ponto. Então, vai se falar que isso é abusivo? Me parece escandaloso, mas é abusivo aos olhos da lei? Não acredito que seja o caso. Dentro da minha esfera, o PROCON é um organismo administrativo. Nós somos aqui em Ponta Grossa, o PROCON faz parte da Secretaria Municipal de Cidadania e Segurança Pública. Ou seja, é um órgão administrativo, né? Os questionamentos dessa natureza, por exemplo, a respeito do funcionamento do sistema financeiro nacional, que é o estabelecimento dos juros no padrão global, já não cabem para o nosso sistema. Já tem que ser um questionamento de ordem judicial. Porém, se eu estou devendo na loja do Ney, que me vende botões, e o Ney resolve cobrar essa dívida de mim. Olha, você está devendo há 5 meses, então eu vou te cobrar 30% de multa e 10% de juros ao mês. Aí sim. Aí há regulamento. Regulamento inclusive do Banco Central. Não, você não pode fazer isso, Ney. A multa máxima, qualquer hipótese, 10%. Juro máximo. Em qualquer tipo de relação, não se trata de sistema financeiro, fique claro isso, não se trata de financiamento, né? Não se trata de financeiras. Juro máximo, 1% ao mês, 12% ao ano. É uma posição consolidada dos tribunais. Então, se aparecer alguém, não, eu posso cobrar 5% de juros ao mês. Não, você não pode. Uhum. E pode, se insistir de cobrar, vai ser multado, vai ter a represália administrativa. E isso pode acabar sendo discutido na justiça muito rapidamente, com resultados bastante claros e fáceis de alcançar. Edgar, muito obrigado pela participação nesse bloco. Nós voltamos em instantes com o programa Opinião. Por favor, fique conosco. Olá, estamos de volta com o terceiro bloco do programa Opinião. O tema de hoje é direitos do consumidor. Vamos continuar então com a temática de hoje. Edgar Hanf está comigo no estúdio, que é o coordenador do PROCON de Ponta Grossa. Qual é a estrutura do PROCON aqui na cidade? Quantos funcionários vocês têm para atender a demanda de, como você mencionou no bloco anterior, Edgar, 86 pessoas por dia, isso só em loco? Nós temos hoje um total de, acredito, 19 colaboradores, entre servidores efetivos e estagiários. E o horário de atendimento, apenas para repetir, é do meio-dia às 6. O atendimento externo para demandas dos consumidores, né? O horário da senha, vamos dizer assim, é das 12 às 18 horas. Mas nós temos, no período da manhã, já expediente interno e a realização de audiências de conciliação no período da manhã. Qual é o índice de resolução nas audiências de conciliação? É alto? Ney, digamos que ultrapassa bastante os 75%. Bom, então é bom, excelente, né? Mas eu tenho um percentual melhor ainda. Qual? De cada 10 pessoas que entram no PROCON, 8 saem com sua demanda atendida na hora. Puxa, isso é ótimo. Isso é ótimo. Então significa que é um serviço público com altíssimo grau de retorno. Altíssimo grau de retorno. De cada 10 pessoas que entram no PROCON, 8 saem ou com o seu pedido já resolvido, ou com que vai se resolver em 2, 3 ou 4 dias. Então, dos demais 20%, 18%, uma parte não vai ser resolvida. Não vai ser resolvida por uma série de fatores. Né? O fornecedor simplesmente não quer, o consumidor não apresenta as provas que são necessárias, ou qualquer outra razão. Mas as que não são resolvidas sempre são abertos processos, a não ser que seja
flagrantemente descabida a proposição ou a demanda do consumidor. Ainda assim, nós geralmente abrimos processos administrativos que são levados adiante, feitas avaliações, permitida a manifestação de todas as partes, né, de ambas as partes, tanto do demandado quanto de quem faz a demanda. Isso, posteriormente, é agendado uma audiência de conciliação. Tem um conciliador, um agente conciliador do PROCON que participa dessa audiência, que tenta fazer com que as partes cheguem a um consenso, que cheguem a um acordo que seja positivo, que atenda à expectativa do consumidor. E se mesmo nessa fase as coisas não se resolverem, o processo segue para o nosso departamento jurídico e, por fim, passa a critério do coordenador para verificar se acolhe a manifestação do jurídico a respeito da, por exemplo, aplicação de multas administrativas, que pode chegar a várias dezenas de milhares de reais. E vocês têm aplicado muitas multas, não? Muitas multas, não, Ney. Muitas multas, de fato, não. Nós temos um índice de resolutividade bastante alto. Pois é, e aí eu ia perguntar, então, basicamente, o empresariado tem se tornado cada vez mais sensível às necessidades do consumidor. Flexível, como eu disse no começo. É, flexível é melhor do que sensível, né? Então, basicamente, tem atendido à legislação, digamos assim. Tem, e tem... O PROCON tem um respaldo bastante, bastante grande, porque o PROCON é sério, o PROCON é ágil, e o PROCON não tem subterfúgios, não existe discussão parecer ou acho, ou mais ou menos. Não, o PROCON trabalha com posturas muito claras. As nossas decisões, as nossas decisões de aplicação de multa, eu não lembro de ter até hoje, desde que eu estou no PROCON, tido uma delas revertida em esfera judicial. São multas administrativas, que fique claro, e se eventualmente o fornecedor não se conformar com aquilo, ele pode questioná-las, né? Mas das multas que eu apliquei, não foram muitas, de verdade, embora algumas com valores bastante expressivos, não houve nenhum recurso que tenha prosperado. Porque é bastante clara a nossa postura, bastante clara a nossa posição, e ela é embasada numa lei que é muito esmiuçada. Deixa eu lhe fazer uma pergunta. Se a pessoa não tem uma empresa formalmente constituída, né, digamos que faz pequenos negócios, vende roupas isoladamente, não se cadastrou nem no programa do microempreendedor individual, né, porque como microempreendedor individual é uma pessoa jurídica, ou seja, tem que garantir, como garante uma empresa, o produto que está vendendo. Tá? Pelo menos assim eu imagino. Tem que garantir o serviço que presta, como garante um grande prestador de serviços. Mas, se ainda não se encontra cadastrado em nada, o consumidor pode buscar os seus direitos? Pode. Ou seja, uma pessoa física contra outra pessoa física? Outra pessoa física, ela tem que viver e ter sua renda habitual e o seu trabalho habitual naquela atividade. Entendo. Certo? Caso contrário, daí não. Caso contrário, não. É uma relação interpessoal, não é uma relação de consumo. Relação de consumo só quando há habitualidade e dependência financeira. Por exemplo, o vendedor de automóveis autônomo. Ele vive para vender automóveis. Então, qual a profissão dele? Vendedor de automóveis. Ah, então, é muito claro que ele tem essa... Mas se uma pessoa, o Ney, pessoa física, jornalista, resolve vender o seu automóvel. E, por qualquer razão, a pessoa que compra o seu automóvel questiona alguma coisa, alguma situação relativa a essa transação. Vai ao PROCON? Não vai ao PROCON. Porque é uma relação interpessoal, não uma relação de consumo. Já que você falou dos automóveis, nesse exemplo que acabou de citar, me permita resgatar a lei que entrou em vigor recentemente e que modifica, pelo menos de uma maneira muito interessante do meu ponto de vista, a relação entre o fornecedor e o consumidor no que se refere a esse bem específico que é caro. Afeta só quem compra carros usados ou também quem compra carros novos? Afeta todo mundo. E afeta de uma maneira muito, mas muito interessante mesmo. No caso do carro zero quilômetro, essa lei que foi sancionada pela presidente em 25 de março, entrou em vigor agora, 25 de maio, em poucos dias, ela estabelece que o consumidor tem o direito de saber detalhadamente todos os custos daquele produto que está adquirindo.
tudo, inclusive impostos decorrentes dessa aquisição. E aí eu tenho que colocar, por uma questão muito clara, da surpresa que muitas vezes as pessoas têm ao adquirir um automóvel zero quilômetro. Vai na concessionária, compra o carro, o vendedor faz tudo, olha, custa 30 mil reais. A pessoa sai felicíssima por comprar aquele carro por 30 mil reais. Aí descobre que para poder rodar com o carro, ela tem que emplacar o carro, fazer a transferência, pagar imposto, uma série de coisas que não entraram na conta. E ela não sabia necessariamente que aquilo ia custar tanto assim, e não é pouco que custa. O emplacamento de um carro novo, o licenciamento de um carro novo, a vistoria do carro novo, uma série de situações. Então, essa nova lei, a 13.111, estabelece como obrigação do vendedor, carro novo ou carro usado, de fornecer todas as informações relativas aos gastos que eu, consumidor, terei ao adquirir aquele produto. Se tem multa vencida no caso do carro usado, se tem multas pendentes, se tem impostos pendentes, tem IPVA, tem licenciamento, qualquer coisa que esteja pendente. Se o carro tem a ficha limpa, ou seja, se o carro não é furtado. Né? E quais são as despesas que vão nascer dessa transação que eu estou fazendo agora? Se tem alienação fiduciária, ou seja, se o carro tem reserva de domínio, se está ainda financiado, se tem que pagar endosso do financiamento, se há uma diferença de custo ali dentro. Não, não. Conosco é 10, mas você tem que ver com o banco quanto que vai custar para fazer o endosso. Não, não tem mais isso. No ato da compra, o consumidor tem que ser informado de tudo que vai desembolsar, tanto para pagar o bem, quanto para pagar impostos ou quaisquer outras dívidas que pesem sobre aquele bem, sobre aquele veículo, ao fazer esse negócio. Eu nem sabia que isso acontecia com frequência, mas o carro tenha sido envolvido num acidente e foi recuperado e vendido. Sim. A pessoa, por exemplo, deve ser informada que as seguradoras normalmente não fazem seguro desse tipo de veículo, né? Tá, aí nós temos uma outra situação que não é coberta por esta lei. Aí trata-se do vício oculto. Vício oculto é qualquer problema no funcionamento ou na situação de um determinado bem que pode acarretar algum tipo de mau funcionamento ou frustração da expectativa do consumidor diante da proposta de compra num segundo momento. É uma situação delicada, convenhamos, gasta-se um dinheiro considerável, não posso fazer o seguro porque a seguradora não. Esse carro é um carro sinistrado, como se diz, ou se envolveu num sinistro ou num acidente. No caso desse, é muito simples, o desfazimento do negócio é garantido, imediato, e não há discussão. Mas essa lei nova que você mencionou, ela é bastante interessante, como eu havia apontado, porque ela coloca a responsabilidade pelo levantamento da situação do bem, do automóvel, não nas costas do consumidor. A responsabilidade por oferecer todas as informações de uma forma clara, transparente e eficiente para o consumidor é de quem vende. Tanto o carro novo quanto o carro usado. E não é simplesmente um encargo que ele tem. É uma obrigação que ele tem. Primeiro, todas as compras têm que ser feitas e acompanhadas de um contrato. Nesse contrato tem que ser expresso quanto que tem de multa, se existir, quanto que vai precisar pagar de IPVA, se existir, quanto tem de licenciamento pendente, tudo que existe. Qualquer débito desses que eu mencionei, que não constar da informação que o fornecedor recebeu, desculpa, que o consumidor recebeu, do contrato que ele recebeu quando fechou o negócio, e for posteriormente cobrado, será cobrado de quem vendeu o carro. Hoje a obrigação de saber se o carro é eventualmente roubado pertence ao consumidor. Agora tem que procurar na placa, ver se tem isso, número do chassi, verificar a folha corrida do carro. Isso. Né? Desde o dia 25 de maio, quem tem que se preocupar muito com isso é quem está vendendo o carro. A empresa. A empresa. E se for porque pessoa se física? Ele vende, ou a pessoa física não, né? A empresa ou quem vive disso, né? O vendedor de automóveis. A pessoa física já tem essa obrigação por natural, essa... já é natural essa obrigação, essa exigência. Se, no caso de um automóvel furtado, por exemplo, nem vai e compra um automóvel furtado.
Puxa vida, agora o que eu vou fazer? Vou atrás do... Não. Quem tem que restituir o dinheiro integral do bem que você adquiriu é quem fez a venda. Então, quem tem que se preocupar com a procedência não é só o consumidor, é principalmente o fornecedor, porque ele vai responder financeiramente pela procedência do bem que está vendendo. Edgar, muito obrigado pela participação nesse bloco. Nós voltamos em instantes com o programa Opinião. Por favor, fique conosco. Olá, estamos de volta com o quarto e último bloco do programa Opinião. O tema de hoje é Direitos do Consumidor. Comigo no estúdio está o coordenador do PROCON de Ponta Grossa, Edgar Hanf, formado em Direito, Jornalismo e Psicologia. Do meu ponto de vista, uma das pessoas mais cultas e inteligentes da cidade. Muito obrigado antecipadamente por ter vindo ao programa. E eu gostaria de explorar o seu conhecimento na área do direito e na área que o senhor responde hoje, que é o PROCON, basicamente perguntando o seguinte. Para reclamar de um produto ou de um serviço, o consumidor tem quanto tempo? Depende. Depende do problema que o produto tenha. Uma dúvida muito comum, né, que as pessoas têm e acabam se queixando com uma certa frequência é, olha, eu comprei um determinado sapato e ele não cabe no meu pé. Ou eu não gostei da cor, quero trocar. Posso trocar? Quanto tempo eu tenho para trocar? Nossa resposta formal é nenhum. Legalmente, você não pode trocar produtos que não tenham defeito. Isso vai depender da política de trocas da própria loja. Porém, se o produto tem defeito, que tipo de produto é? Se é um produto para uso imediato, 30 dias. Se é um produto bem durável, 90 dias é o estabelecido no código. Para problemas que são aparentes. Mas e os vícios ocultos? Eu tenho uma televisão que, num determinado momento, ela começa a apresentar algum tipo de defeito que não é decorrente do mau uso ou do fornecimento de eletricidade, de energia elétrica. É um problema dentro dela lá. Quanto tempo eu tenho para reclamar? No mínimo um ano. Uma geladeira? No mínimo um ano. Por quê? Porque imagina-se que esses produtos não são feitos para durar 3 meses. Você não gasta R$ 2.000 numa geladeira para que ela dure 6 meses. Você tem uma expectativa de vida útil daquele bem. É um bem de consumo durável. Já é diferente de uma coisa que você vai consumir, um isqueiro, por exemplo, que você sabe que vai consumir em 2, 3, 4 semanas. Aí não dá para esperar que ele funcione perfeitamente bem passado 6, 7, 8 meses. Né? Então, para os vícios ocultos, não tenha dúvida. Se há algum problema interno, o chamado defeito de fabricação de qualquer tipo de produto, de bem durável, que se apresenta, mesmo depois de vencido, por exemplo, o prazo de garantia legal, pode ser reclamado? Claro que pode ser. Pode e deve ser reclamado. Chama o PROCON, leva no PROCON, faz a sua reclamação no PROCON. É, uma dúvida, já que o senhor falou de bem durável, se o cidadão compra uma casa e a casa começa a apresentar problemas, ele também pode procurar o PROCON? Vai no PROCON. Acontece, tem muita gente que tem problemas com casa, vai procurar o PROCON. Por quê? Compra uma casa e quer devolver. Olha, eu não gostei da casa. Então, daí também não dá, né? Talvez. Se o que lhe ofereceram na planta é diferente daquilo que você recebeu de fato, opa, você pode devolver, sim. E receber o dinheiro de volta. Inclusive o dinheiro dado na forma de sinal. Completa, integralmente. Não, mas tem a taxa de corretagem. Opa. Tem a taxa de corretagem se eu simplesmente não gostasse. Mas o que você me mostrou na planta não é o que está no lugar. Está bonito aqui, está diferente, está funcional aqui. Isso aqui não é nada disso. Perfeito. Na realidade, se nós fôssemos continuar falando aqui, falaríamos durante dias sobre direitos do consumidor e episódios específicos. Mas eu gostaria de agradecer novamente a sua presença hoje aqui, porque com a agenda que vocês têm no PROCON, eu sei que literalmente o seu tempo é precioso. Muito obrigado. Bastante. Eu que agradeço, Ney. Nós estamos à disposição. O PROCON de Ponta Grossa atende no piso térreo da Prefeitura Municipal, do meio-dia às 18 horas. Se tiver algum problema, não conseguir até lá, liga para nós. O telefone é fácil de lembrar, 151. E se ainda assim for difícil, pode mandar um e-mail, procon@pontagrossa.pr.gov.br. Estamos à disposição. Obrigado, muito obrigado pela sua presença hoje aqui. E muito obrigado principalmente por você estar nos assistindo neste momento. Este programa não existiria sem o público.
não teria sido considerado na TV a cabo como o melhor programa de entrevistas por 2 anos consecutivos se não fosse o público. Estamos aqui sempre para atender da melhor forma possível aqueles que nos assistem. Um grande abraço e até a próxima semana.